Olá, audiência Band Esportes, boa tarde, imagens ao vivo da Diamond League em sua antepenúltima etapa. Estamos em Estocolmo, na Suécia. Depois do Mundial de Moscou, toda a expectativa para a gente conhecer aqui o que fizeram, né, os campeões mundiais, os medalhistas no último Mundial de Atletismo. Eles que estão brigando na corrida pelo diamante. Como você sabe, a Diamond League são 14 etapas ao longo do ano e em que os atletas vão somando pontos para que possam, ao final do ano, disputar o reluzente diamante na maior corrida do atletismo. Quarta temporada ao vivo e com exclusividade para você aqui no Band Esportes da Diamond League 2013. Vamos começar pela prova dos 400 metros com barreira para mulheres. Nesse instante, a apresentação. Acabou de aparecer a campeã mundial, Suzana Reinova, da República Tcheca. Ela está na raia de número 4. Na raia 5, Dalila Mohamed. Na 6, Jorgani Molini, dos Estados Unidos. Natália Antiuk, da Rússia. Raia 7. E Hanna Titmets, da Ucrânia. Raia de número 8. Kleberson Yamada, comentarista Band Esportes, apostos para mais uma grande transmissão. Antepenúltima etapa da Diamond League 2013. Boa tarde, Kleberson. Boa tarde, Carlos Fernando. Retornando aí a Diamond League logo após o Campeonato Mundial. A gente vê aí Natália Antiuk, ela que já foi, inclusive, recordista mundial dessa prova, aí disputando também. Mas todas as atenções ficam voltadas para o confronto entre a campeã mundial e a vice-campeã mundial, as duas na prova, Suzana Reinova contra Dalila Mohamed, a americana. Laxinda Demos está ausente, a medalha de bronze, mas lembrando que nós temos 12 campeões mundiais hoje nesse evento aqui em Estocolmo. Então coloco mais uma terceira candidata a essa vitória, Kalise Spencer, ela que é recordista desse meeting e recordista da Diamond League, com 52 segundos e 79, a Kalise está na raia 3, Kleberson. Olha, uma coisa interessante é que a Suzana Reinova, esse ano, ela venceu as 5 primeiras etapas, essa é a 6ª etapa que tem o 400 com barreiras feminino, e ela venceu o campeonato mundial, hein? Hoje ela se consagra como absoluta aí, podendo chegar aos 24 pontos e aí ninguém mais alcança na última etapa. Muito bem, tudo pronto para a última etapa. Fazia tempo que a gente não via uma pista cor de terra, né, avermelhada, porque ultimamente as pistas passaram a ser azuladas. Esse é o estilo antigo das pistas mais antigas, apesar de toda a tecnologia desta pista. Vamos então para a primeira prova na transmissão de hoje, 400 com barreiras para mulheres, a recordista mundial Yulia Nosova Petchokina, 52 segundos e 34. A russa, essa marca vem desde 2003. E a gente percebe ali que a Suzana Reinova saiu bem tranquila na prova, né? Enquanto a Spencer sai atacando. Quem ataca primeiro a barreira está liderando a prova. E a Spencer, nesse momento, está na liderança. Muito bem. Vamos ver a Kalise Spencer, recordista do meeting, recordista da Diamond League. Ela está na raia de número 3. Deve apontar na frente. Suzana Reinova já ultrapassou. Atacam aqui as barreiras. Vamos então para as últimas barreiras. Entrada na reta. Entrada na reta com a campeã mundial, Suzana Reinova. Medalha de ouro em Moscou. Vem para vencer a primeira prova do dia. A tcheca Suzana Reinova vence a primeira prova do dia, Kleberson. E para quebrar o recorde do meeting, né, que era 53-74, agora passa a ser de Suzana Reinova, esse extra-oficial. Mas muito possivelmente ela tenha realmente quebrado essa marca com 53-71. Vai a 24 pontos na corrida do diamante. Já agora levou. Imbatível, já levou, né? Já levou. Ela só tem a obrigação de participar da última etapa para confirmar realmente que vai levar esse diamante para casa. Esse pode ser chamado o ano perfeito para um atleta, né, Kleberson? Vence o Mundial, ganha o diamante da Diamond, que é o principal campeonato de atletismo do mundo. Quer dizer, é um ano perfeito para esse atleta. Não, certamente. Suzana Reinova, esse ano, provou que foi absoluta nos 400 metros sob barreiras. Olha aí, 53,70. Ainda melhoraram um pouquinho o resultado dela, né? Mais um centésimo ela ganha. Quebra o recorde do meeting. A 6ª vitória na temporada em Diamond Leagues. Ou seja, ela venceu todas as etapas da Diamond League e sinceramente acho que nenhum outro atleta teve uma performance como essa na temporada, hein? Tá aqui a Michelle Carter, terceira colocada. Essa prova começou mais cedo até pela luminosidade, né? Você vai vendo, nesse momento o céu tá encoberto no arremesso de peso. Michelle Carter fica então com o terceiro lugar com a marca de 18,56. Vamos então para a medalha de prata, Cristina Schwanitz,
da Alemanha. Não é muito comum arremesso de peso em provas da Diamond, né? E o Kleberson já explicou várias vezes, até porque o estrago no gramado é muito grande. Então, se o estádio tiver que ser aproveitado depois para um jogo de futebol, por exemplo, esquece, porque a situação fica muito complicada. Valerie Adams, da Nova Zelândia, fica então com a medalha de ouro. Ela que também é campeã olímpica. Campeã mundial. Campeã olímpica e tetracampeã mundial. A primeira na história a conquistar 4 títulos mundiais, né, no atletismo, no arremesso de peso. Valerie Adams, a super neozelandesa aí que ultrapassa a marca dos 20 metros como se fosse passear no parque. É muito fácil para ela, viu? Olha só, 20-30 absoluta, mais de 1 metro de vantagem em cima de Christina Schwanitz. E o que consagra ela aí como também uma das grandes estrelas. E ela ainda vai para a última etapa com a obrigação aí de pelo menos de vencer, né? Porque a Schwanitz está com 4 pontos abaixo e a última etapa, lembrando que vale dobrado. Pois é, por falar em alemães, eu lembrei de você com a conquista do Rudsdepp. Ficou feliz pela conquista em cima do Lavilleni no salto com vara, Cláudio? Olha, eu torço realmente pro espetáculo, né? Eu tava torcendo muito, eu sabia que o Lavilleni era o grande favorito e eu torcia para que o Rudsdepp fizesse uma prova fantástica, assim, que ele pudesse fazer o melhor resultado dele. Por sorte dele, o Lavilleni não tava naquele dia perfeito, né? E ele conseguiu sair com o título da temporada. Mas a gente percebe que os alemães, eles sempre chegam muito bem para essas competições, né? Para os grandes campeonatos, né? Os dois empataram em 5,89, né? Nosso Augusto passou 5,65 e acabou ficando com a 11ª colocação. Uma honrosa final para o Augusto. Foi bastante interessante para ele. Agora um pouco mais de experiência internacional. E o bronze ficou com outro alemão, o Björn Otto. A gente que tem falado demais, né, dos alemães, como eles estão fortíssimos no salto com vara, tinha chegado a hora mesmo. Olha a Saladurra, vamos acompanhar, essa é outra grande atleta que está saltando nesse momento. Mas que não levou o título mundial, hein, Kaká? Quem levou foi a colombiana Ibarguen, a Colômbia que saiu do mundial com uma medalha de ouro. Olha, a Saladurra vem aí para 14 e a Ibarguen ganhou a prova, né? E ela foi mais uma vez vice-campeã desse evento e a Ibarguen veio para vencer. Colombiana que no Mundial fez 14,85. Você vai vendo, ótimo salto, muito comemorado nesse instante. A colombiana campeã mundial, a Ibarguen. Caterine Ibarguen. E Catarina Koneva, a russa, ficou com a medalha de prata no Mundial. E a Olha Saladurra acabou ficando com o bronze. E aqui a marca de 14,61, 14,61. O melhor salto dela foi o último, hein? Foi o último. E ela levou realmente 4 pontos na corrida pelo diamante, com a Olha Saladurra em segundo e a Nyakseva na terceira posição. Aqui está a corrida pelo diamante. E Barguin também indiscutível, né? Indiscutível e já levou praticamente, como a Suzana Reinova, que já pode comemorar. Aí a campeã olímpica, a Sur, que não foi tão bem no Mundial, né? Esperava-se mais. Olha, a Fabiana Murer está aqui. E o Kleberson até dizia o seguinte: está ventando bastante. Os nossos companheiros que estão transmitindo esse evento lá na Suécia, ele chamava a atenção para o vento. Aí o Kleberson me cutucou e falou: ai, meu Deus do céu, Fabiana vai saltar. Será que vai se repetir o que aconteceu na Olimpíada? Na verdade, a geradora das imagens local, né, tava comentando a respeito, né? Olha a bandeira lá atrás, a gente tá vendo agora que o vento diminuiu bastante, mas naquele instante tinha bastante vento embaixo, né? E agora aparentemente não. Tá aí, olha o campeão mundial, Asbel Kiprop, nos 1500 metros, sendo apresentado. Que grande evento, hein? Primeiro grande evento pós-mundial, aí o Suleiman que acabou se destacando também nas provas, né, disputadas aqui. O Suleiman que é o líder da temporada na milha, né? E que também era um dos favoritos no campeonato mundial. Tchepseba puxou a prova toda, fez a prova pro Kiprop no campeonato mundial. E que plagar outro dos quatro ali, um ao lado do outro ali, disputando essa etapa da Diamond League, foram os atletas
que queriam muito esse título. Olha que estádio antigo, Kleberson. Detalhe da arquitetura aqui, ó. Esse estádio é histórico, Carlos Fernando. Eu tive o prazer de poder estar num evento aí e realmente é fantástico esse estádio, a maneira como ele foi construído. Existe uma tribuna de honra aí onde a princesa da Suécia vem todas as etapas de Diamond League. Certamente daqui a pouquinho eles vão mostrar aí as principais figuras presentes na arquibancada. 1.500 metros, a prova está começando nesse instante com o campeão mundial correndo aqui. A gente vai junto com ele, né, mostrando para você ao vivo no Band Esportes. É sempre um prazer enorme, um privilégio a gente acompanhar o que há de melhor no atletismo mundial, nesse que é o maior campeonato do mundo, pela quarta temporada consecutiva, a Diamond League. Vão eles aqui na complementação da primeira volta e você vai junto com eles. Nesse instante você tem um Kiplagat, que é um nome muito comum entre os quenianos, e o Kipto. São dois, o Rotich Kipto, né, está escrito Rotich na camisa, são dois pacemakers, são dois coelhos que vão puxando o ritmo da prova. E o Rotich puxou a primeira volta para 55 segundos, a gente percebe o Asbel Kiprou, que é um atleta mais alto, que está de laranja ali no meio do pelotão, muito tranquilo na prova, né, apenas se posicionando agora. E quem vem disputando aqui na terceira, quarta e quinta colocação é o Suleiman, o Tchepseba e o Kiplagat. Os três ali na cola dos coelhos que estão tentando puxar a prova e devem passar os 800 metros na casa de 1,51, 1,52. Vamos aguardar para ver se eles conseguem ditar esse ritmo, porque passaram a primeira volta na casa de 55 segundos. O que é bastante forte, muito diferente do que aconteceu no Campeonato Mundial. Mas o Asbel Kiprou vem fazendo a mesma estratégia, só de perseguição, olha lá, 1,50 e 2, passaram na casa 1,53,82, aí 58, já caiu o ritmo, um dos coelhos já saiu e agora vamos ver se o próximo coelho consegue puxar mais 300 metros, pelo menos nesse ritmo muito forte. O campeão, o recordista mundial e o campeão do meeting, recordista do meeting é o mesmo, é o Richard Guerrouj, marroquino, com 3 minutos 26 cravados e 98. E o Asbel Kiprou, que foi campeão mundial esse ano, ele na verdade é bicampeão, porque em Daegu 2011 também foi o vencedor no campeonato mundial de atletismo na prova dos 1500. O Mofarra não quis disputar, né, Kleberson? A gente viu o Mofarra disputando, ele que ganhou duas medalhas nos 5 e nos 10 mil, mas que numa das incursões da Diamond ele resolveu correr os 1500, né? Pois é, era a última fase do treinamento dele, estava fazendo polimento do treino de velocidade, resolveu correr os 1500, acabou perdendo para o Asbel Kiprou, que fez a melhor marca do mundo naquela ocasião, permitindo com que o Mofarra fizesse o recorde europeu, né, na casa dos 3,28, que foi uma prova realmente muito forte. E ali agora a gente vê o Suleiman tentando disparar, Kaká, e o Asbel Kiprou, campeão mundial na terceira colocação, não parece estar tão interessado na vitória, mas o Asbel Kiprou, vamos ver se ele reage, hein? Momento da chegada, vamos acompanhar aqui no momento decisivo da prova, vai apontar na reta. Será que a gente vai ter sprint final com ultrapassagem? Olha o momento aqui, Suleiman vai puxando a fila, tá na frente, aperta o passo, vamos ter uma novidade na segunda posição. 3,33 e 60. A Yannier Suleiman vence a prova até com uma certa facilidade no finalzinho, Kleberson. Pois é, a gente percebeu ali uma certa animosidade ali do Asbel Kiprou, um pouco cansado talvez pela campanha do Mundial, né? O Kiplagat se aproveitou da situação com um sprint ali no finalzinho, conquistando a medalha de prata e tirando a chance do Asbel Kiprou, inclusive, de ir para o pódio. O Asbel Kiprou não foi nem para o pódio nessa etapa, quem ficou com a terceira colocação foi o Tchepseba, que vem aí de amarelo ali perseguindo o Suleiman de perto, mas no finalzinho, olha a chegada do Kiplagat, ultrapassando o Tchepseba quase na linha de chegada. Suleiman fez uma marca muito boa, passando a última volta em 55 segundos, o que é excepcional para o ritmo que estava essa prova. Ele realmente não deu nenhuma chance para o adversário, apontou na reta em primeiro e foi levando até o final. Faz mais 4 pontos, 14 tem na Diamond League. O Asbel Kiprou está em segundo com 6 pontos.
Tenho a impressão que esse é outro que pode comemorar por antecipação o título, hein? Ou seria mais prudente esperar um pouquinho nas últimas etapas, Cleberson? Na verdade, na última etapa, né? A última etapa vale 8 pontos. E o Suleiman agora vai a 14, né?